Você cuida da sua máquina de lavar? Fazer a limpeza com frequência é essencial para evitar danos, mau cheiro e até roupas mal lavadas. Se faz mais de um ano que você não limpa, o ideal é fazer a limpeza semanalmente até a água sair totalmente limpa. Depois, mantenha o cuidado a cada 40 lavagens. Veja 3 aliados perfeitos para isso. Limpa a máquina Safe. Basta adicionar a máquina cheia de água e rodar um ciclo. Simples e eficaz. Pastilhas efervescentes geram espuma, removem sujeira e ainda deixam a máquina perfumada. Detergente em pó mão biju para lavadora elimina resíduos, prolonga a vida útil e mantém um cheiro fresco por muito mais tempo. Cuide da sua máquina e tenha roupas sempre bem lavadas.